Um azar sobretudo para o padre. Eu queria, antes de te matar, você perdoasse o meu pecado. Mas antes de perdoar, você tem que parar de me matar. Eu me arrependo depois. Mas você vai ser perdoado lá em inferno. Nem que seja nos infernos, eu vou ter que obedecer às ordens do capitão. Mas nós não podemos lhe negar a absolvição, senhor bispo. Mas nós não podemos perdoar um assassino, imagina o nosso. Somos sacerdotes. Nossa missão é salvar vidas, mesmo que não salvemos a nossa. Lembre-se de Jesus, senhor bispo, que fez orações para os seus carrascos. Pai, perdoai-os. Eles não sabem o que estão fazendo. Meu Deus, por que nos abandonaste? Você está muito bem. Chegou a hora de vossa desgraça. João Grilo, marronzinho, mais marronzinho que já tirou a hora de matar. Um momento, nós irmãos, eu quero te fazer um grande favor. Qual é? Olha essa carta de presente. Por que não quero uma carta? E pra curar o seu alimento da polícia de miséria. Que história é essa? Já ouvi falar de chocar no vento, que cura mordida de cobra. Mas de gaita que cura ferimento de rico. É a primeira vez. Mais cura, batizada por Patrício, por antes de morrer. Só acredito vendo. Pois veja, queira me conceder o punhal que eu vou dar na barriga de cobra. Na minha não. Milagre de pesquisa. Muito obrigado, mas não quero não, homem. Pega um passo. Tá vendo? Tá vendo o sangue? Estou. Isso eu nunca duvidei. Quero ver você curar o homem agora. É já. Eu não estou mandando? Capitão. Atire. Aí eu não posso matar o chefe não, mas é o jeito. Homem, atire logo, pelo amor de Deus. Espere, não se esqueça de tocar na gaita. Tenha cuidado não, capitão. Então atire. Capitão. Homem, deixa eu falar mais um cadinho com o padre Cis. Homem. Ah, seu filho safado, vou te matar, seu capitão. Usa a égua, filho. Mas por que esse cara chegou por acaso no outro mundo? Não. Ele é de abelha com o outro. É, parece até um artista. E você acha?
O diabo não é tão feio assim quanto parece. E olha que a gente precisa passar na casa de um sujeito assim de primeira. Já até sei, mas a gente tem que estou, né? Talvez o meu jeito esteja incomodando vocês. Não! Ah, eu acho até bem bonzinho. Já que eu tenho quase uma virada aqui que esse fedor. Olha, respeito é bom e eu gosto. Que isso, homem? Ninguém tem que te desrespeitar, não. Dessa vez não. Você devia dar graças a Deus que o diabo é um cara bom. Eu no lugar dele. O lugar dele tomar vai dar banho, caso tomar você não leve esse bolo pra escritório. Tudo que fizer. Ah, eu adoro um lembrado. Vou mandar todos para o quinto dos impérios. Agora danou-se! E no filme que vocês quiserem? Eu só queria que eles mostrassem essa cara de verdade, pra gente saber o que tá falando. Vamos todos para o fogo eterno para aparecer comigo. Poxa, pensa que é só dizer a gente vai? Isso mesmo, não tem por onde fugir. Que diabo de tribunal é de apelação? Eu sempre ouvi dizer uma pessoa que ser condenada tem que ser ouvida. Besteira, maluquice. Besteira e maluquice. Eu apelo pra quem pode mais, valeu, não sei lá. Dorime, interino ad apare dorime. Sim, Emanuel, é um de Judá, filho de Davi. Tenho todos, pois vão ser julgados. Eu não quero contar com respeito a uma pessoa que é importante. Mas se não me engano, aquele sujeito está passando a ser com o Noel. Sim, isso é um dos deuses. Mas também pode me chamar de Jesus, de Deus. Mas espere, o senhor aqui é Jesus, que chamava de Cristo? Que chamava não, que é. Sim, sou. Por quê? Porque não deve faltar com respeito não. Mas eu pensava que o senhor fosse muito menos queimado. Mas se você, o tempo da mentira já passou. Muito bem, a tua não pode ser as melhores, mas o seu Paulo é bem que parou. Obrigado, irmão, obrigado. Você vai escutar minha aparência. Grande coisa. Sente-se. Estou bem assim. Faça o seu julgamento, começando pelo bispo. Simonia, negociou o cargo aprovado, aprovando o interno de um cachorro em latim, porque o dono deu 6 pontos de réis. É proibido, é? Homem, se é proibido, eu não sei. O que você é que você achava? Você achava que não era e de repente passou a achar que era. E mais, levantaria a mudança com os pequenos, ou conversação com os grandes, e tudo que se disser do Deus pode se aplicar ao Pai. Mas eu não sei que tem um código canônico e faço como ele. Em compensação, acaba de incorrer com falta de tolerismo com ele. Mas menino, o que eu fizer aqui em voga é? Não, isso é confusão do demônio. Fala de padeiro. Ele é um dos piores patrões que Calperó já viu. É mentira! É não, é verdade. 3 dias eu passei... Em cima de uma cama, com febre e nenhum copinho d'água lhe mandaram, eu já sei, João. Todo mundo sabe dessa história, de tanto ouvir você contar. Mas eu posso? Me diga mesmo se eu posso. Bife passado na manteiga pra cachorra e fome pra João Grilo? É demais! Avareza do marido, adultério da mulher. Bem medido e bem pesado, cada um era pior do que o outro. Acuse Severino. E precisa... Matou mais de 30! Esse diabo é uma mistura de tudo que eu nunca suportei. Promotor, sacristão, cachorro e soldado de polícia. Ah, você pensa que eu me entreguei? Pode ser que eu vá, mas não é assim não. Eu vou apelar. Pra quem, João? Você mesmo ouviu nosso senhor dizer que a situação está difícil. Espere. Quem você vai se pegar, João? Eu vou pedir pra alguém que está mais perto de nós. Por gente que é gente mesmo. É algum santo? O senhor não repare não, mas de besta só tem a cara. Meu trunfo é maior que qualquer santo. Quem é? Vale-me Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. A vaca mansa da leite, a braba da quando quer. A mansa da sossegada, a braba levanta o pé. Já fui barco, fui navio, agora sou escalé. Já fui menino, fui homem, só me falta ser mulher. Vale-me Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. Todo mundo liso de novo. De novo não, meu filho. Comigo é a primeira vez. É mesmo, minha flor. Deste o golpe do baú ao contrário. Eu estive pensando se não é melhor assim. Quem sabe se eu ficando rico não terminava como padeiro. E depois, com a desgraça, a gente tá acostumado. Falar nisso tá me dando fome da moléstia. A sorte é que eu carreguei um pedacinho de bolo da festa. Amor, dona Rosinha, a senhora tá aprendendo a ser pobre. Uma esmola, pelo amor de Deus, é pra eu tirar a barriga da miséria. O senhor vai desculpando, mas de barriga na miséria aqui já tem 3. Tome, meu senhor, e vá com Deus. E vocês vão com ele. Danou-se, dona Rosinha, foi essa comida quase toda. Deixa, ele também é filho de Deus. Jesus, às vezes, se disfarça de mendigo
pra testar a bondade dos homens. Pode até acontecer, mas aquele ali não era, não. Tocho, como é que você sabe? Jesus? Pretinho, aquele jeito? Por que não? Eu conheci um sujeito em Cabaceiras que se encontrou com Jesus Cristo. Aonde, Chico? No céu. Diz que lá a Romaria é mil vezes maior que a de Juazeiro. Esse camarada me contou que viu Jesus Cristo sentado no trono com um monte de anjinho em redor, igualzinho na pintura. Ele me falou que o paraíso fica lá pelos lados da Bahia, por isso que o Cristo é escurinho. E contou como, rapaz? Você já tinha morrido? Não sei. Só sei que foi assim. Nós não podemos lhe negar a absorção, senhor Pisco. Cortou? Vai, vem do lado, ele não sabe o que está fazendo. Senhor, por que nos abandonaste? Isso é o que vamos ver agora, que é esse topo de amarrado, né? Qual? Esse, você mesmo que está cada um. Já vocês vão engajar todos, viu? Vem cá, eu quero falar com você. Rapaz, eu não sei o que você tem que falar comigo. Porque ele quer me pagar de pago. Ui, parar de dia. Tô esperando a luz divina. Eu queria espirrar. O quê? Nossa missão é salvar vidas, mesmo que não salvemos a nós. Lembre-se, seu bispo, de Jesus. Ah, não! Vai, padre. Vai. Mais cura. Coisar meu padrinho, coisou ela. Ô, Nicole! Que isso? Ai, que eu adoro homem bravo. Vou mandar todo para o tipo dos infernos. Agora é danoso. Gravando. Quem é? É Manuel? Sim, Manuel. Nossa, Jesus, não consigo falar, né? Gravando. Quem é? É Manuel? Sim, é Manuel. Espere, não se esqueça de tocar na gaita. Tenha cuidado, não. Então atire. Tá. Eu atiro. Tá. Cadê a Antônia? Tá chinela? Cadê o barulho do tiro, gente?